Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Pessoal, seguinte, hoje começou dia 2, começou as entregas de Pix e Gift Card aí. Cara, tô pegando, trocando todos os brindes aí por Gift e Pix, Gift Card Pix, pra gente acelerar aí, porque teve muita remessa. A remessa acabou duas vezes, eu vou restocar agora de novo, só que vai demorar aí uma semana pra liberar. Então, quem quiser trocar, se você depositou 10 dólares aí ou mais, você já pode trocar por Gift Card, beleza? Se você tem qualquer valor depositado e quer trocar por Pix, 60, 70% do valor do Pix, já manda mensagem que eu já te envio hoje mesmo aí, lá no Discord. Discord vai estar na descrição, e no comentário fixado. É só ir lá, mandar mensagem no meu privado com e-mail e o seu Pix, não, sem chave privada, tá? Meu Deus do céu. Manda lá o CPF, ou e-mail, qualquer coisa, mas chave privada não. Chave aleatória, né? Sei lá que diabo que é aquilo. E só manda lá que hoje mesmo, até de madrugada aí, você já recebe. Tô na conta do M9, M9 aí ganhou na loteria e depositou 20 dólares, 20 dólares aqui, que tá valendo mais do que 2 bilhões de reais. Tô com o Todão, com o Oliver e com o Opa! Xaropinho aí. Xaropinho? Tá aí? Aí. Tô não, tô ali. Ih, rapariga. Cara, M9, a grana é sua, começa cacau. Não, porra, vai lá, ué. Xaropim, começa com a cal. Falou que ia dobrar. Ó, pessoal, Bota, bota. Ixi, quanto dá o se eu não dobrar, eu vou dar 20 dólares. Aquele primeiro. Se eu não dobrar, amanhã eu deposito 20 dólares de volta pra ele aí. Qual a primeira? O red ali, ó. O bird, isso aí. Uma dela. Nossa, Olha que lá. bait, velho. Nossa senhora. Quase. Cara, tá muito baitado esse novo coisa. Qual o Oliver? Cadê? Desce um pouco aí. Vai, a mesma do Xaropinho lá, tá boa. É, os caras tá com medo de gastar sal, né? Tá com medo, eixe. No, passou. Nossa, Nossa senhora. gente. Nada. Qual, Todão? Aí eu já cheguei. Vai na Leonardo ali, ó. Leonardo. Porcão. Vai ver a faquinha, pode só de leve, entendeu? Passa! Não paga, não paga. Batizado, hein? Cara, o um negócio, pessoal, certas vezes na vida você tem que ter constância. Vai vir a upgrade, vai. Certas vezes na vida você tem que ter constância. Por quê? Igual hoje é dia 2. Hoje é terça-feira, não é? O 2 sempre é a terça, porque ninguém nunca conta domingo. Ou seja, significa que o 2 ele representa que é segundo. E segundo significa profit. Profit. Profit? Dois dólares. Nó. Não, mas não é nessa abertura. Calma aí. Agora eu vou, relaxa que eu vou explicar para vocês o meu pensamento, tá? Ele depositou 16 dólares. Você não ganhou os 6 de boné, o M9? Não, não, eu não ganhei. Ganhei. Mas começou com 20 só? Não, é porque eu dá Ah, tá. 2,50 já. Então confia. Ó, agora vai vir pra gente uma faca, cara. Chama Toma. pre-screen. Ah, vai dar bom. Então, pessoal, que? Que é isso, Caldi? Não Não, faz isso aí é nada, veterano de guerra. Veterana. cara. A lógica é parar por aqui, tá no profit. Eu tive uma ideia. Tem uma AK Revolution ali, M9. Se eu perder, vou te mandar ela. R$ 200. Combinado? Claro, mano. Beleza, então. Aí tá jogo. Pessoal, eu tô sentindo. Hello. Hello. Bumbum case, vem de uma faquinha. Eu tô sentindo. Hello. Hello. Ah. Engraçado que a da faca passou, a outra não passou, né? Né? Essa animação. Relaxa, cara. É tudo friamente calculado, cara. Leonardo, grande É Leonardo. tudo friamente calculado. Cara, aqui na última, vai vir aquela skin que vai deixar vocês água na boca. Vocês vão ver. Paga, paga. Você paga, eu acho. Acho que não, hein? Paga não. Não se preocupa, Nossa, essa Tadão. skin tá tudo barata, mano. Então, é tudo friamente calculado, Tadão. Ripar a gente não ripa. Só o tirulipa, vamos ver. Nossa, que piada ruim. Puta merda. Ó, oh,
Para. Ah, agora nossa, para, né? Aí o bait foi grande. Não, calma aí. Aí o site brincou. Aí o site... Site, desculpa, mas... Eu não posso aceitar isso daí não, cara. Desculpa, mas eu vou ter que te roubar. Pera aí. Não posso aceitar esse tipo de... Eu não entendi como funciona esse programa, hein? Eu tenho que cair aqui pra ganhar. Eu não gostei muito desse programa. Eu também não gostei não, meio esquisito. Porque vai 5 vezes. E vai pra 1, 2, 3, 4, 5. Cara, não foi dessa vez. Vamos fazer o seguinte, já volto. Pessoal, seguinte, não aceito sair no prejuízo. Depositei aqui $20 por M9. Deu 28, mais que ele tinha. E mano, hoje aqui, ou a gente sai no profit, ou a gente sai no profit. Eu quero que se foda. Cara, a gente tá zicado, cara. Puta que pariu, cara. Essa caixa do Felipe, ela tá me dando profit. Ela me deu profit na coin 2 inscritos essa semana. Hoje a gente tá zicada a conta do M9, cara. Todão, vamos fazer um teste, Todão. Todão, sai da call. Final do vídeo. Falou, galera. Até mais. Meu Deus, se passa. Pera aí, Todão saiu da... Tchau, Todão. Todão saiu da call. Assim que ele tinha que ter saído da call, ainda abriu o coisa, né? Mas tá bom. Cara, Todão saiu da call, a nossa chance de profitar aumentou muito, tá? A gente tem chance real de recuperar agora. Vamos ver. Cara, tá feio. Eita, apertei errado. Tá feio, hein, cara. Tá feio falar pra você. Tá difícil. A gente tá zicado, cara. A esperança é a última que morre, mas a gente tá zicado. Deixa eu pensar aqui. Sem o que fazer. Dia de hip, cara. Quando dia que você tá azarado, não adianta. Vai tentar e não vai. Não, pessoal, amanhã a gente vai depositar mais $20 aqui, recupera. Hoje não vai, cara. Hoje eu tô zicado. Tá bom que eu abri que nem um retardado. A caixa do Felipe me fudeu. Foi. Vai, eu podia ter aberto muito mais... Vai. Podia ter aberto muito mais caixa e tentado coisa. Provavelmente daria certo. Mas não foi o que aconteceu. É isso, hoje foi hip, amanhã a gente recupera aí. Lembrando, entregas de Pix acontecendo aí. Bora lá, vai lá no Discord, manda lá pra mim, é nóis, valeu.